Vai novinha, vai novinha, vai novinha, vai novinha. Oi, Juninho. Tudo bem com você, Juninho? Tudo bem, tio, comigo? Juninho, o que você tá fazendo aí, Juninho? Tomando leite do gato? O que é isso, Juninho? Ah, tio, minha mãe saiu pra trabalhar e falou que é pra tomar o leitinho quentinho com gato.